A previsão do tempo para esta sexta-feira na região de Xanxerê indica a possibilidade de chuva durante todo o dia. Temperatura variando entre 23 e 18 graus. No sábado, o tempo deve melhorar, mas há possibilidade de pancadas de chuva ao longo do dia. Temperatura entre 23 e 16 graus. A mesma condição segue para o domingo, com chance de chuva em alguns momentos do dia. A máxima chega a 25 e a mínima deve ser de 15 graus. As informações são da Epagri-Siram.